Definitivamente, o Judas Priest é uma das maiores bandas de heavy metal de todos os tempos. E também não é à toa que é considerada uma das precursoras do gênero ao lado de Black Sabbath e por que não falar de Led Zeppelin. Mas, apesar da banda ter surgido e lançado seu primeiro álbum na década de 70, eles demoraram um pouquinho para conquistar o cenário mundial, que oficialmente conseguiram este feito lá no ano de 1980, com o belíssimo lançamento do disco Blister Steel. O nascimento real do Judas Priest começou ainda na década de 60 e antes mesmo de Rob Halford entrar para a banda. Pois é, o vocalista que muitos consideram como o primeiro não foi o primeiro. Bom, neste vídeo você vai ver como surgiu e os primeiros anos dessa maravilhosa banda chamada Judas Priest. Se podemos colocar um ponto de partida para o início da banda, ela começou com o vocalista Al Atkins no povoado de Western Burnish, próximo a Birmingham, outro distrito que ia revelar uma outra banda de heavy metal, que no caso foi o Black Sabbath. Al Atkins chamou alguns amigos para ingressar nesta banda, que foi Bruno Stanfield no baixo e John Perry na guitarra, e John Perdrix na bateria. Porém, um pouco tempo depois, o guitarrista John Perry faleceu com seus 18 anos de idade devido a um acidente automobilístico, e no seu lugar entrou o multi-instrumentista Ernest Chatterjee. E nas audições para essa nova vaga de guitarrista, quem se candidatou foi o guitarrista KK Downing. Mas nesse momento ainda não foi aceito pela banda, mas eu peço para vocês guardarem esse nome por enquanto. Com a formação pré-estabelecida, foi definido o nome da banda para Judas Priest, pela indicação do baixista Stanfield, que retirou o nome através de uma música de Bob Dylan, chamada The Ballad of Frank Lee and Judas Priest. Ernest Chatterjee pertenceu a uma banda chamada Earth, que pouco tempo depois dele ter saído dessa banda, viu que ela se tornaria o próprio Black Sabbath. E por enquanto, esse é o único elo entre as duas bandas. Talvez ele possa ter adicionado algumas ideias já estabelecidas da sua antiga banda para compor as canções e até mesmo para batizar o nome do Judas Priest. Após alguns ensaios com covers de diversos artistas blues e algumas canções próprias, porém ainda não lapidadas, teve a saída do baterista John Perdrix, que no seu lugar entrou Fred Woolley, estabelecendo agora a terceira formação do Judas, que muitos chamam de pré-fundação da banda. Um ano após a formação, ela praticamente se desfez toda. Na real, a banda mal começou e terminou. Pois é, assim restando apenas Al Atkins, que agora estava em busca de uma banda para ser vocalista e costumava visitar alguns locais de ensaio popular. E nessas visitas em um lugar conhecido como Holy Joyce, localizado no porão da escola James Church, e ali revelou três rapazes de cabelos compridos explodindo os amplificadores no máximo. E, segundo o relato do próprio Al Atkins, ele disse as seguintes palavras, abre aspas: "Um cara era KK Downing, com quem fiz o teste um ano antes. Os outros dois eram Ian Hill no baixo e John Ellis na bateria. Também estava presente o amigo e roadie Trevor Loon. Perguntei se eles precisavam de um vocalista e eles disseram que sim." E fecha aspas. Então assim foi formado a considerável primeira formação real, pois a partir daqui que o Judas Priest foi se consolidando de vez. Então podemos assim dizer que o único elo entre os projetos antigos do vocalista Al Atkins com o Judas Priest atual é apenas o nome da banda, pois
nada mais tinha relação, nem mesmo o próprio som. Sobre o nome da banda, o trio de rapazes sugeriram o nome Freak, mas Al Ekin sugeriu que usasse o antigo nome de sua banda e automaticamente foi aceito pelos demais membros da banda. Que, convenhamos, Judas Priest é um baita nome de banda de rock. Agora não mais tocando blues, e sim rock mais pesado, com covers da banda Scream e de Jimi Hendrix, o novo Judas Priest agora, com mais músicas próprias, gravou algumas demos no estúdio Zella Sound, em Birmingham, o que despertou interesse em David Kirk para empresariar a banda, que tinha planos para promover esses rapazes às grandes gravadoras. Porém, pouco tempo depois, o baterista John Ellis saiu e foi substituído por Alan Murray. Agora com a nova formação, a quinta no geral, em julho de 1971, deu início a uma, digamos que, turnê por todo o Reino Unido. Porém, a banda não conseguia um contrato com uma grande gravadora e não tinha um número adequado de shows para render uma boa grana, já que a grande sensação da época era o glam rock, sonoridade que o Judas Priest naquele momento não queria tocar, até mesmo no próprio visual da banda, o que dava esperanças para eles continuarem com o mesmo estilo visual e de música era que o Black Sabbath estava fazendo sucesso na época, e de todas as bandas que estavam se destacando no cenário do Reino Unido, o próprio Black Sabbath era aquela que o próprio Judas se identificava mais. Pouco tempo depois, após algumas frustrações, claro, né, o baterista Alan Murray saiu para tocar em outra banda que não será relevante para esse vídeo. E ele foi substituído por Chris Campbell. Com essa nova formação, a banda continuou se apresentando em diversos pubs no Reino Unido. Porém, sem um contrato de gravadora, o preço das viagens e a falta de grana veio à tona e fez com que o vocalista Al Ekin saísse da banda, pois antes de formar o seu segundo Judas Priest, ele já era casado e agora com uma filhinha para sustentar. Ficou algo impossível de se manter, pois até então o Judas Priest era apenas uma aposta. Segundo o próprio Al Ekin, ele disse as seguintes palavras, abre aspas. A situação financeira se tornou um problema. Eu tinha uma filhinha para sustentar, então me despedi do Judas Priest, cortei o cabelo e consegui um emprego normal das 9 às 5. O baterista também deixou a banda nessa época, e nosso road, o Kate Evans, saiu para se juntar ao AC/DC como road pessoal e técnico de Angus Young. Antes de sair, escrevi a música Whiskey Woman, e Rob Halford, que foi o vocalista que entrou pouco tempo depois, escreveu uma música chamada Red Light Lady, e a banda juntou as duas músicas e intitulou como Victim of Changes. Robert John Arthur Halford nasceu em 25 de agosto de 1951 em Sutton Coldfield, mas cresceu em Watson. Ele começou a cantar muito cedo no coral da escola, mas logo foi influenciado pelos grandes vocalistas do rock and roll da época, como Little Richard e mais tarde a própria Janis Joplin. Aos 15 anos de idade, Rob Halford se juntou ao seu primeiro grupo, chamado Tark. Sua próxima banda foi a Abraxas e esta foi seguida por uma formação chamada Lord Lucifer, durante a qual ele comprou sua primeira motocicleta enquanto ganhava dinheiro como técnico de iluminação na cidade de Wolverhampton. Já em 1973, Rob estava liderando um grupo local chamado Hiroshima e tinha o baterista John Entwistle junto com o guitarrista Paul Waits e Ian Charles no baixo. A banda Hiroshima estava indo razoavelmente bem, mas o Judas Priest era considerado uma banda promissora. Então, Rob Halford lembrou de ter ido a uma apresentação do Judas Priest no Birmingham College of Food e ficou particularmente impressionado com o guitarrista KK Downing.
Rob foi apresentado ao Judas Priest por sua irmã Susan, que era namorada do baixista Ian Hill. Então, Robert Halford foi até a casa do guitarrista e do baixista, e assim, após alguma conversa e um ensaio que funcionou super bem, Robert Halford foi oficialmente recrutado para o Judas Priest. O alcance vocal agudo, distinto e poderoso de Rob Halford ajudaria a fornecer ao Judas Priest seu som clássico, mas ainda faltava um elemento importante. O grupo embarcou em uma curta turnê pela Noruega e Dinamarca no início do ano de 1974, e assim finalmente assinou um contrato de gravação com o recém-formado selo Goon Records, logo após o seu retorno dessa pequena turnê. Foi a própria gravadora que sugeriu que o Judas Priest deveria adicionar outro membro do grupo para completar o seu som. Desta forma, ela indicou o guitarrista Glenn Tipton, que foi recrutado para a formação. Glenn também sabia cantar e tocar teclado, mas foi sua habilidade de harmonizar em um ataque de guitarra de heavy metal duplo com KK Dunning que completaria o som clássico do Judas Priest e, claro, virou marca registrada da banda. Agora sim, fechamos a considerável primeira formação clássica do Judas Priest, que iria lançar seu mais novo primeiro álbum, que seria intitulado Rock'n'Rolla e lançado no ano de 1974. Porém, o lançamento do álbum Rock'n'Rolla, lançado em 1974, com a considerável real primeira formação do Judas Priest, será papo para outro capítulo. Então, caso você não queira perder os próximos vídeos, inscreva-se no canal, ative o sino e peço, por gentileza, caso curtiu, deixe o seu like, pois isso ajuda muito o canal a continuar a espalhar a santa palavra do rock. Eu sou Pablo Sato, espero vocês no próximo vídeo. Falou e até breve!